É, boa tarde, pessoal. Eu vou falar agora sobre a NOS plataforma. Uh, a ICO da NOS, ela já está em andamento, perfeito? Já foram vendidas 1 milhão 292 fichas, tá? É, ela é uma plataforma global, perfeito? Para investidores e fundos de, de investimento. E ela usa o blockchain, então ela é descentralizada, Tá? É, nós estamos agora na pré-venda. Um Ether você consegue comprar 8000 NST, perfeito. Aqui você pode ver o white paper. Aqui é o papel luz que eles falam, que é um papel mais resumido, perfeito. Tem um vídeo explicando como é que funciona a NOS, né? Você, por exemplo, você pode abrir o seu próprio fundo de investimentos, tá? Ela vai fornecer para você todo o aparato técnico necessário para você estar tá construindo esse fundo e, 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 e o blockchain, perfeito, do sistema. Aqui é o plano de vendas deles, né? 70% vai, das fichas vai ser para a venda do token, 20% vai ser retido para novas plataformas 5% para os advisors, concessões e parcerias, 3% para a comunidade e 2% para cobrir as vendas do token Sale. uso do recurso: 30% para o desenvolvimento do sistema, desenvolvimento técnico, 20% para as despesas legais, 15% para marketing, 15% para o fundo imobiliário, 15% para o fundo de ativos e 5% para despesas operacionais. Fundos piloto. O que, que são os fundos fundantes? Eles são lançados através da vão ser lançados através da Novos plataforma. Vai existir um fundo imobiliário perfeito e vai existir um fundo de ativos cripto, tá? É, os fatores que vão levar o token da NOS novas é, plataforma ao crescimento. O símbolo vai ser NST. A quantidade de tokens vai ser limitada. Perfeito. A demanda por aquisição vai ser das, das participações em fundos, vai ser aquisição. Tá? É, o aporte de capital dos novos fundos são criados pela nova pela plataforma, novos plataforma. Vai ter uma reserva NST de fichas para os fundos abertos. A distribuição de dividendos para os fundos vai ser closed end. Tá? Vai existir uma reserva para a diversificação das carteiras instantâneas. E os tokens usados como utilitário para comprar os serviços da nossa plataforma vão ser usados. É, a demanda por especulações também. Quais são as vantagens para os gestores dos fundos? Perfeito. Vai existir um quadro técnico para a criação e gestão dos fundos de investimento dentro do sistema, possibilidade de emitir fundos de fichas para interação com os investidores, possibilidade de tokenização dos ativos da economia real. Relatórios automatizados, possibilidade de dividendos e pagamentos, cálculo automatizado e pagamento de comissões a gestores de fundos. built-in comunidade de investidor. Nossa, nossa plataforma pode participar de qualquer fundo construído sob a nossa plataforma. Vantagens para os investidores. Investir nos melhores fundos e de desempenhos com base na nossa plataforma. Limitar os riscos, escolhendo fundos de topo com carteira diferente. É, você vai usar relatórios que são baseados no blockchain para analisar os empenhos dos fundos. ETFs Comércio com troca de nossos processantes. Vai ter aquelas maquininhas ETF. Transparência para os investidores, redução das despesas operacionais, Intermedi eliminação dos intermediários, diversificação do risco. Redução das taxas. Aumento da segurança nas transações. Redução em depósito e de retirada a prazo. Pesquisa com base em dados honestos, que vai usar o blockchain. Só. Lista de classificação dos melhores fundos de desempenho. Você vai ter um ranking. Aqui são os eventos que eles estão participando: Web Summit 2017 em Lisboa. Eles foram para lá. Aqui são outros eventos. Fotos. A equipe, LinkedIn de todo mundo, isso dá credibilidade. Perfeito? Pessoal, parece ser muito interessante nós. Acredito muito no sucesso dessa, dessa ICO. Qualquer dúvida que você tenha, eu estou disponível para te ajudar. Na descrição do vídeo você vai encontrar tudo. O site da nossa Plataforma, o White Paper, perfeito, o Telegram e tudo mais. O site deles é bem completo, é um dos mais completos que eu já vi. Qualquer dúvida, estou à disposição para te ajudar. Um abraço.